Venha. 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 Venha, mamãe. Venha para o velório do seu filho, mamãe. Mãe, quantas vezes
Aquele daquela sepultura não é meu. Aquele rapaz
que chora à beira daquela sepultura, ele acredita na reencarnação. Ele desconhece que na Bíblia Sagrada, na Palavra de Deus, está escrito que o homem está ordenado a morrer uma única vez. E cada um dará conta de si, amigos. O sacrifício de Jesus na vida dele foi em vão. Eu só não toquei na vida dele ainda porque tem muita gente orando por ele. Aquele daquela sepultura é meu. Aquele não. Aquele não. Eu preciso de mais almas. Quem sabe você não pode ser o próximo? Porque você não sabe quanto tempo de vida ainda terá. Quantas pessoas já passaram por este mundo e não se encontram mais aqui? Existe uma eternidade. Vigie. O arrebatamento da igreja vai acontecer a qualquer momento. E eu ficarei livre para fazer o que eu bem entender com aqueles que forem deixados para trás. Os danos causados por Osama Bin Laden, Hitler e Saddam não são nada comparado ao que eu farei com aqueles que forem deixados para trás. Vigie. Você não sabe em que dia há de vir o Filho do Homem. Vigie. Você não sabe que dia é o Filho do Homem. Você quer responder? Ouça. O chamado do Senhor. Ouça, meu amado. Ele diz: quem quiser. Quem quiser. Quem quiser vir após mim. Negue-se a si mesmo. Dia a dia, tome a sua cruz. E siga. Você pode dizer no seu lugar qual é a sua resposta?